Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma edição do Pessoal Jornal. Eu sou Simão Cora Morgana e comigo temos Ian Takamaki. Não apenas eu, mas também temos uma convidada especial nesse episódio. Tenho certeza que não é mais um intruso. Com vocês, Haru Okumura. Boa noite. É uma grande honra estar aqui com Haru, em vocês. cima de você, pelo amor! Ah, droga! Ela morreu! É, uma pena. Mas o show não pode parar! Nós temos muitas notícias para mostrar hoje! Começando com a viagem ao Havaí! Onde vocês não me levaram! Acho que podemos pular essa parte, não é? Bem, o que mais nos preocupou nos últimos episódios foi a morte misteriosa do nosso diretor, Kobayakawa. Ah, pode crer! Eu acredito que tenha sido uma parada mental. Suspeitando disso, nós fomos ao Palácio do Okumura para investigar mais sobre as paradas mentais. Morgana? O que que foi? Vocês não vão falar de quando me fizeram me sentir oprimido e inútil? Ah, sim, o Morgana ficou super chateado e foi embora. Pronto, satisfeito. Isso não foi nada profissional! Enfim, no Palace, os chifres encontraram a Beauty Thief, o antigo codinome da Haru. Após o seu magnífico despertar, nós todos fomos bem a fundo no Palace do Okumura. O Jack estava meio ocupado lidando com os cheaters no Mementos, mas parece que ele já tá dando um jeito no caso. Depois de passarmos por poucas e boas no Palácio do Okumura. Hey, olha! Parece que ela tá bem! Oh, mas que ótimo! Haru, será que você vai querer agora um copo da. Haru, em cima de você! Ai, eu acho que agora ela morreu mesmo. Que garota mais desajeitada! Bem, no Palácio do Okumura, nós tivemos uma incrível batalha contra ele no final. Eu finalmente me senti útil naquele Palace. E no fim, nós saímos de lá bem a tempo da explosão. Não sei se foi só impressão minha, mas eu podia jurar que tinha ouvido o barulho de um tiro enquanto corríamos. Tiro? Ah, deve ser só a sua imaginação, Lirian. Ai, uma notícia de última hora. Persona 5 recebeu o prêmio do RPG do ano pela The Game Awards. Ai, que maravilha! O que a gente ganha com isso? Nada, Lirian. Nada. Bem, por hoje é só. Espero ver vocês na próxima edição do Persona Jornal. Será que ela tá bem, Morgana? E se ela nos processar, a família dela tem muito dinheiro. Ah, não se preocupa, a gente vai sair bem dessa. É só mudar o coração dela e ela não vai se lembrar de nada. Nossa, boa ideia! É por isso que você é o líder da nossa equipe. É claro, Lady Anne.